Salve! Opa! Pensa num homem descontente, né, Rodrigo? Faltou corda. Manda o William comprar corda, né? Cê é louco. Ia ficar tão tesão a amarração. É pra acabar, né? Hã? Ah? Tô pagando pra Transnicole agora. Transnicole é show, né? O William Pinheirinho é show. Ah, e agora? Não trabalho de loja de camiseta, já falei, cara. Eu vou saber de camiseta. Vamos, negócio de lixo agora. Pra me estacionar, pra carregar. Ó. Parece um noiado aí, dentro do caminhão, trancado. Direito do caminhão também, que tu não tá em casa. Ah, tá. Não sei se é verdade. Não sei se é verdade. Que piá, não sabe nem o nome dos piá. Né? Piá. Todo mundo responde como piá. Você tá doido. Aí, ó, faltou corda, cara. Que dó. Ia ficar tesão uma raçãozinha. Agora vai eu carregar o carro. Pega, né? Não nega fogo. Você tá doido. Eu vou perder essa escada aqui, ó. Tá quebrado esse raio. Que confusão de caminhão que deu aí. Organiza o pátio aí, cara. Vamos. Você tá doido. É foda, né? O caminhãozinho carregado. Tô sorte que não tá liberado ainda pra ir embora. Nossa, peidei aqui, cativo aí, velho. Eita, fedor da desgraça, fedor da besta. Sentiu aí? Hã? Meu Deus do céu. É o cheiro da marginal, né? É, né? Nossa, é um cheiro de químico. Meu Deus, chegar Deus, olha, velho. É, chegou a errar aí. É? Ah, pare, que nem cativou tanto. Ah, o que você tem? Não sei. Amado são. Cara, muito bom. Marmita? Ah, marmita? Aí, ó. Será que não? Sei lá o que é. É falta de álcool no sangue. Ô, Fernando. Fiz de surto. Entendeu? O que é que lá tu puxa em cima e aqui tu puxa embaixo? É. Não sei. Sei lá. Vem com você então. Vamos. Vai por mim que é sucesso. Vai por mim que é sucesso, tô puxando a ripa de cima. É. Chegou a encolher o sardinho da farinha. Pra não entortar, nego. Pra não chegar igual o Murilo, nego. Nós entrega, nego. Era tudo torto aqui. Cê tá doido. É a segunda vez, né? Se liga. Se liga, né? É, sempre fácil. Sempre fácil. Falando que tu bateu, né? Não foi eu que falei que bateu, foi o Jonathan. Xinga o Jonathan aí, fala pra ele, ó. Foi ótimo. Fala ele, fala que eu bati. Todo mundo desesperado, achando que tinha morrido o piá. Você tá doido. Matando mesmo. Tentando te matando, cara. Shalau, Brad. Você tá doido. Que enrolação no campo, é. Pra emitir uma nota. Mais de uma hora esperando pra fazer a nota. Você tá doido. Era 3:30, tava pronto. Agora é 5 horas já. Quase 2 horas. Tu é louco. Podia estar em casa já. Faz tempo, olha. É pra acabar, meus amigos. Estamos aí agora, indo de boinha. Chegar em casa, abastecer, tirar pelos parques de cima. E acelerar, né? Tomar um banho e acelerar.
Essa noite vai ser tensa. Você tá doido. Muita gente pergunta. Pergunta por que o Márcio não faz frete pra outro lugar? Ele não carrega tipo pro Rio de Janeiro, pro Santa Catarina, ou pra Rio Grande do Sul, ou pra Minas Gerais. Ele antes, nas antigas, quando ele começou, ele puxava assim, ele puxava, fazia Goiás, coisa nada, fazia pra esses lados. Muito pouco, mas fazia. Só que agora, como as cargas dele é tudo São Paulo, Curitiba, São Paulo, tipo, o push dele é esse, né? O push dele é esse, as cargas que ele tem é essa, né? Tipo, tem carga em Curitiba pra São Paulo, São Paulo pra Curitiba. Então essa é a rota dele, digamos assim. E se ele fazer com outro lugar, tipo, ele vai carregar lá pra Porto Alegre, digamos. Aí ele não tem contato de carga, daí já fica se batendo com carga, correndo atrás de carga. Aqui não, a gente vai pra São Paulo, amanhã já tem carga certa pra voltar. É difícil quando não tem. Então, pra ele não vale a pena puxar pra outro lugar, pra ficar se batendo atrás de carga. E aí, tipo, não acontece. Como ele tem bastante carga aqui em Curitiba e em São Paulo pra carregar pra ir e pra voltar, ele faz um giro bom. Ele não tem por que sair pra longe pra bater cabeça atrás de carga e coisa arada. Você tá doido. É pra acabar. Não vale a pena. Meu Deus, o sinal tá aberto, tio. Pra que tu tá freando, moço? E pensa no frio que tá aqui nesse Curitiba hoje. Tu é louco. Tá de morrer. Libera, jovem. Pitando um cigarrinho bem de boa. Descansado. Não tem que ir pra São Paulo hoje, né? Ele tá bem de boinha. Hoje minha carga ficou boa, não ficou traseira. Ficou tesão. Vai, vai pra dar tempo de eu passar também.